Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como que é o plantio do pequi, o cariocar brasiliense. Meu nome é Halster Arruda e sejam todos muito bem-vindos. O pequi ele é um fruto do cerrado brasileiro, do cerrado do Brasil Central, muito comum. Ele é utilizado como condimento e ele é comido em sua maior parte cozido com arroz, com frango, tá? Na culinária tocantinense, mineira, culinária goiana, culinária do centro-oeste em geral. Então acompanhe esse vídeo, vai estar espetacular. É o plantio do pequi da forma simples, da forma prática, de uma forma bem fácil mesmo. A gente vai no cerrado, fui no cerrado, coletei alguns frutos e plantei. E eu vou aproveitar e vou mostrar como que está o pequi que eu plantei em fevereiro do ano passado, tá bom pessoal? Aproveita, já faz a inscrição, o vídeo tá bem legal, tá bom? Muito obrigado por você que acompanha meus vídeos, por você que fez a inscrição recentemente, seja muito bem-vindo e vamos ao vídeo. Olá amigos e amigas, sejam todos muito bem-vindos. Hoje é domingão, dia 13 de fevereiro e eu vim aqui no Cerrado. Hoje a gente vai fazer um vídeo mostrando como que é o plantio do fruto do pequizeiro. O meu nome é Halster Arruda e sejam todos muito bem-vindos. Pessoal, nós estamos aqui no Cerrado Goiano, na cidade de Aragoiânia, no estado de Goiás. E no vídeo de hoje eu vou coletar algumas sementes do fruto do pequi e a gente vai fazer o plantio, tá? Essas sementes, elas já estão em dormência, porque elas foram sementes que frutos que caíram em novembro, que caíram em dezembro, tá? E agora a gente vai lá coletar as sementes para a gente fazer o plantio. Um detalhe, nós não vamos usar nada de química, nada de hormônio enraizador, nada, absolutamente nada, e eu vou mostrar para vocês que a taxa de germinação é muito boa, acima de 80%. Porque o ano passado eu fiz essa experiência, como ela deu muito certo, eu vou passar para vocês. Então acompanhe o vídeo que vai ser muito legal e aproveite e já faça a sua inscrição, tá ok pessoal? Muito obrigado por você que acompanha meus vídeos. Olha pessoal, nós já estamos aqui, consegui encontrar esse pé de pequi, tá? E aqui mostrar um detalhe da folha do pé de pequi, da folha do pequizeiro. Ele é uma árvore de porte médio, de 8 a 12 metros de altura, aqui no Cerrado Goiano, tá? Mostrar um detalhe do verso da folha. Ela é uma folha coriácea, fácil de fácil identificação. Ela é trifoliada, tá? Então, assim, nessa época do ano, a tendência ela é ir secando. Ela vai ficando mais áspera, mais seca, até o momento que ela começa a cair. No solo, a gente encontra alguns frutos. Você pode ver que eles já estão secos, tá? Aqui, quando caiu o fruto do pequi, ele caiu em novembro, dezembro, e aí alguns roedores, alguns insetos, como formigas, por exemplo, eles comeram a polpa. A polpa do pequi, ela é de cor amarelada, tá? E ela é utilizada como condimento na culinária do Brasil Central, tá? Ele é um fruto muito saboroso, consumido com pequi, arroz com pequi, frango com pequi. Então tá aí o fruto do pequizeiro. E a gente vai pegar essa semente e nós vamos levar ali para casa para a gente plantar, tá? Vou plantar no fundo de casa e vou mostrar o plantio de como que foi do ano passado e a taxa de germinação espetacular. Acompanha aí, tá gente? Cheguei de volta, já trouxe alguns frutos, tá? Mostrando aqueles para vocês. As sementes do pequi, elas estão secas. Elas estão em dormência. É importante que fique bem claro que elas estão em dormência. E não foi utilizado, pessoal, nenhum tipo de química. Eu simplesmente peguei lá do cerrado, já deixei uma cova preparada para a gente sepultar essas sementes. Qual que é o solo ideal? O solo ideal é o solo arenoso, tá, pessoal? Não pode ser um solo argiloso, não pode ser um solo duro. Por quê? Porque senão vai atrapalhar na questão da germinação, tá?
Então, assim, preferencialmente que seja um local mais sombreado, tá? Um local ventilado, e aqui você vai colocar sementes de 1 a 2 centímetros de profundidade, depois você vai utilizar um marcador, tá? Tem mais outras sementes aqui. E aí, o ano passado eu plantei 15 sementes, esse ano eu também estou plantando as 15 sementes, e vocês vão notar como que é poder germinativo. Elas estão em dormência e elas vão emergir no mês, daqui 9 meses, provavelmente em novembro, começo de dezembro, tá? A gente não precisa ficar molhando porque ainda tem 3 meses de chuva, tá? Ainda tem mais março, abril e maio de chuva aqui no Cerrado Goiano, tá, pessoal? O ano passado eu fiz essa mesma experiência e olha a maravilha, pessoal. Então tá aqui as sementes que eu sepultei o ano passado, tá? Esses pezinhos eles já estão com 3 meses, que são os pezinhos de piqui. Olha que maravilha, deixei o marcador. Então, como a experiência deu certo, eu resolvi compartilhar esse vídeo, mostrar essa experiência para vocês, tá ok, pessoal? Então tá aí, se você gostou dessa curiosidade, aproveita, já faça hoje a sua inscrição. Nós estamos chegando a 10 mil inscritos aqui no canal do YouTube. Para mim é uma honra poder passar essa experiência. Ainda tem alguns pezinhos nascendo, tá? Olha esse aqui bem pequenininho. Então tá aqui. É sinal que a natureza, ela agradece. Basta a gente ter um carinho especial, tá bom, pessoal? É isso aí. Muito obrigado. Fiquem todos com Deus. E até a próxima semana com um novo vídeo, uma nova curiosidade. Fala, oi.